Oi, gente, vim aqui gravar um vídeo aqui de pudim aqui de maisena, prático e fácil para vocês. E aqui estão os ingredientes. Ó, gente, vocês vão precisar de 1 litro de leite, um leite condensado, 2 cremes de leite, uma gelatina incolor e 6 colheres de sopa de maisena, gente. Tá? Então, pessoal, vocês vão colocar o leite condensado, tá? Todo, viu, pessoal? Seis colheres de maisena, pessoal. Aí, pessoal, vocês vão colocar 6 colheres de maisena, tá bom? Aí vocês vão mexer, pessoal, é como se fosse um bolo, sabe, pessoal? Ó, pessoal, isso aqui, ó, ele fica assim, tá? A textura dele, tá, pessoal? Ó, bom? Fica igual um creminho, tá? Ó. Aí nós vamos colocar Agora vamos colocar o leite, tá, pessoal? 1 litro de leite. Gente, agora nós vamos acrescentar os 2 cremes de leite, tá bom, pessoal? Aí, pessoal, vocês vêm, vai mexendo. Então, pessoal, vocês vão agora colocar 5 colheres de água, tá? Num copinho e vai no micro-ondas por 5 segundos, tá bom, pessoal? Vou colocar aqui, tá? Pra vocês. Ó, pessoal, ó. Coloquei já a água. Aí vocês vão acrescentar a gelatina incolor e vocês vão levar pro micro-ondas, pessoal, 5 segundos, tá bom? Ó, gente, ficou assim, tá? Ó, micro-ondas por 5 segundos. Aí vocês vêm, pessoal, mistura aqui, ó. Tudo. Aí vocês mexem, pessoal, tá? Aí daqui, pessoal, vai pro fogo, tá, pessoal? Com a panelinha, tá bom? Viu, pessoal? Vocês vão precisar do açúcar, tá? Eu vou colocar, pessoal, 10 colheres de açúcar, tá, pessoal? Vocês ligam o fogo, fogo baixo, tá, pessoal? Aí vocês vão colocar, gente, umas 10 colheres de açúcar, tá? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá, pessoal? Aí vocês vão mexendo aqui, gente. Nem precisa acrescentar água nem nada, tá? Vocês vão mexendo que o açúcar vai ficar todo caramelizado, tá? Oi, pessoal. Então, pessoal, aqui, ó, o resultado, tá, gente, da calda, tá? Ó como ficou, gente. Tem que ficar assim, tá bom? Oi, gente. Então, gente, ó, engrossou, né? Ficou assim, gente, sabe? Tipo mingau, sabe? Bem durinho, ó. Aí vocês vêm, gente, coloca aqui, tá? Na calda, viu, gente? Ó. Oi, gente, então, gente, vocês esperem esfriar, viu, gente? Mais ou menos uma meia hora. Depois vocês vão, gente, levar a geladeira, tá? Por mais ou menos 3 horas, tá, pessoal? Tá? Gente, olha aqui, gente. Esse aqui é o resultado, gente, olha. Da sobremesa que eu fiz. Olha que delícia, gente. Prático, rápido e muito fácil, gente. Até o próximo vídeo, gente.